Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade Loterias. Eu sou o Robson e a partir desse momento vou informar a você os números sorteados na Lucky 16 e 20. Hoje é 20 de outubro de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha e assinale o lembrete para você receber todas as notificações. No aplicativo Sorte Play, temos a lotinha. Você pode apostar de 17 a 23 dezenas das 25 disponíveis. A melhor cotação do mercado. Com a credibilidade Sorte Play. Sorteios de segunda a sábado a partir de 20 horas. Essa é a lotinha, que pode ser feita no conforto de sua casa, disponível em seu aplicativo Sorte Play. Muito bem, vamos agora conferir os números e uma boa sorte para você.